is his name. Colonel, can you hear me? Vai se fuder, fala em português, caralho. Oh, sorry, quer dizer, desculpa. Consegui infiltrar na base com sucesso. Ah, isso é muito bom. Você tem alguma dúvida sobre a missão? Não. Você sabe que sua presença nessa base será negada pelo presidente caso você seja preso, né? Sei, como sempre. Ok, boa sorte. Qualquer dúvida, me contate um colega. Beleza. Começando a Operação Argamassa. Agora. Tchau, beijo. Hã? Deixa pra lá. Poxa, vai dar merda, hein? Não vai dar merda? Será que aconteceu? Pô, sei lá, velho. Tô sentindo que vai dar merda. Vamos lá. Coronel, a segurança está reforçada. Agora mesmo vi dois guardas na escadaria da ala oeste. Ah, é mesmo? Foda-se! Eu já esperava com isso. Tá fodido, hein? É, mas eu dou um jeito. Ok, boa sorte e haja com cautela. Pode deixar. Pizzaria do Bolão? Não, porra. Que frequência você contactou? Ai, que frequência que é aí? Você deve saber, você que contactou aqui, porra. Ah, mas me vê uma de calabresa. O endereço é Rua dos Alamedas, número 10. Vai se fuder, moleque. Aqui não é pizzaria e muito menos meu nome é Bolão. Eu tô no meio de uma missão e não é o moleque filho da puta que vai me atrapalhar. Ah.
agora tu vai ver, bichinho. Vou te matar, lançar uma granada, tu vai explodir. Chefe, acho que invadiu a base. Eu já esperava. Mas o que a gente deve fazer? Não se preocupe, eu tenho tudo sob controle. Que porra é essa? Coronel, tem um negócio prateado fazendo um barulhinho engraçado na minha frente. O quê? É, tá cheio de fios e tem um relógio no meio. Puta que pariu, seu animal! É uma bomba, porra! Hã? Ah, tá fudido. O que eu faço? Começa a rezar. Ah, ajudou muito. Bom, primeiro você precisa desarmar a bomba. Desarmar a bomba? É, por quê? Nada. Acho que faltei nessa aula. Bom, tu nunca foi no cinema? É só cortar o fio colorido, cacete. Cortar o fio colorido, hã? Entendido. Mas caralho, tem três fios coloridos. Ah, faz minha mãe mandou. Ah, que se foda.